O açude se mantém numa quantidade aí de 105 a 106 milhões de metros cúbicos de água. O som está ficando um pouco, pode ficar um pouco ruído por conta do vento. E aqui o vento é muito forte. E aí, meus amigos, mostrando para vocês aqui o andamento dessas obras. Essa semana vou no escritório da Cagepa, vou tentar aí, pelo menos para que vocês possam ver através do vídeo, que eu tentei falar com o gerente regional e vamos ver o que vai acontecer, mas saber o porquê dessas obras não, ou seja, paralisar essas obras, conforme vocês podem observar, né? Olha só, estão paralisadas e até agora nada. Aí eu gostaria de uma explicação da Cagepa, porque uma empresa, um órgão, né, é público do estado da Paraíba, não faz esse trabalho. Estação de tratamento, vocês podem observar. O argumento é por conta que tem essa estação de tratamento e aí não podem fazer essa troca rápida. Mas só tentei entrar em contato com o Neném da Cagepa, como é conhecido aqui, para descobrir o porquê, né? Porque essa demora aí tá deixando muita gente aí apreensiva, inclusive muitos amigos aí do canal, que a maioria, digamos, se não todos, querem saber o motivo dessa paralisação, que a gente observa que tem algumas mudanças, tiveram algumas mudanças, mas muito pequenas mesmo. Em 15 dias que eu estive aqui, essas mudanças aí foram muito, digamos, foram poucas, né? Foram insuficientes. Essa torre aqui que eles, pessoal, foi proibido de retirar, porque é considerado patrimônio do açude, do manancial. Essa é uma canoa próxima aqui, está chegando aqui no vertedouro das comportas. E ver aqui o que aconteceu. Quais foram as mudanças que fizeram aí essas comportas aqui. Temos aqui a tubulação que vai ser colocada. Tem essa tubulação aqui, vai ser, digamos, esses canos aqui, né? Não chega a ser uma tubulação grande ou de proporções maiores, mas de qualquer forma acredito que serão utilizadas. Temos aqui essa parte que puxa água e joga lá ali na estação de tratamento, conforme vocês podem observar. Vamos acompanhar aqui as escalas. Acompanhando aqui as escadas para que vocês, o mato já voltou a subir. A gente tem que ter um certo cuidado com cobras, né? Pode. Pronto, essa tubulação aqui já teve uma mudança, um pouco de mudança aqui. Provavelmente ela é quem joga água para ali, depois para trás da parede.
A gente já observa aqui. Pronto, a tubulação que aparentemente já está pronta, pelo menos está conectada aqui, tubulação antiga. Vamos observar agora as escalas, como é que está o nível aqui do açude. Vocês podem observar, descendo aqui, esse terreno aqui, ele foi preparado aqui recentemente. Fizeram o trabalho aqui para limpar aqui. Temos que ter um pouco de cuidado, porque há muitas pedras, inclusive pedras soltas. E aí, vamos observar aqui. O açude está com escala de 309. Está no 56. 56. Escala aqui 56. Então é isso. Vamos aguardar, né, o que podem fazer. Espero que resolvam o máximo, né, agilizem esse trabalho. Tubulação, acredito que seja aquela. E sobe. Enfim, pessoal, então tá aí. Vocês que acompanham aí o canal, atualização do açude Engenheiro Avidos, Buqueirão de Piranhas. Vamos observar agora a comporta, como é que ficou melhor. A parte que vai para o vertedor, que estava até pouco tempo bloqueada. Tem um pouco de barulho eu andando, aí o som dos passos, né? Pronto, fizeram esse trabalho aqui, colocaram aqui. Vamos ver até onde vai. A máquina aqui, a terra está um pouco seca, né? Melhor, marrenta, molhada. Pronto, então o cano sai aqui, aonde estava captando material, a pedras para fazer esse trabalho aqui, era justamente nessa parte aí, que vocês podem observar. Então, tá quase pronto, né? Quase pronto aqui, água do Rio São Francisco, da transposição do Rio São Francisco, entra lá no Sitibaúba, passa por aqui, a gente vê uma movimentação pequena de água, deve, com relação à questão da profundidade também, está passando aqui, e descendo aqui para as comportas, né? Descendo aqui para as comportas. Vamos só
mostrar aqui de forma rápida aqui, ó. Essa parte aqui ainda está muito embrejada, assim, digamos. A terra ainda está muito molhada aqui nessa região. Pronto. E aí estão as comportas abertas. As duas comportas abertas. Passando, descendo essa água da transposição do Rio São Francisco até o Rio Grande do Norte, até o açu de barragem de Oiticica, e de Oiticica até a barragem de Armando Ribeiro, que fica no Rio Grande do Norte. Então são essas as informações aí para você ficar bem atualizado. Olá, meus amigos, minhas amigas do canal. Olha só, essa parte do açude Engenheiro Avídios, ela é só mostrando para vocês, tem um detalhe muito interessante. Primeiro, que quando fizeram em 1936, quando inauguraram, não retiraram as partes no seu interior, muros, que a gente chama muros. Essa parte aí a gente conhece como muro, que são ilhas. Na barragem de Boa Vista não existe. Aqui nesse açude, quando ele está com menos de 60 milhões de metros cúbicos de água, já aparece bastante. E aí, esse açude, diferentemente da barragem de Boa Vista, ele só fizeram a parede. Só fizeram a parede e pronto. A barragem de Boa Vista fizeram a limpeza, tiraram o mato, tiraram terras, faixas de terras dentro da barragem. Fizeram uma série de inclusive, tiraram dentro da barragem para fazer a parede. Esse açude não. Então esse açude da época do IOX, depois passou a ser INFOX, posteriormente DENOX. Ou seja, esses órgãos foram, que na verdade tinham o mesmo objetivo, mas esses nomes foram variando. Então, conforme vocês podem observar, hoje é DENOX. Primeiramente foi IOX, depois INFOX e agora DENOX. Mas olha só, o açude aí, quando ele está cheio, cobre tudo. Isso aí tu fica tudo só um mar d'água, né? Fica coberto. Tudo. Olha, pessoal, mostrar para vocês aqui o ponto turístico de um dos lugares mais bonitos aqui da região. Aqui estamos no açude de Engenheiro Avídios, Buqueirão de Piranhas. E mostrar para vocês alguns detalhes aqui. Aqui é a famosa prainha. Quando o açude ele chega numa 200 milhões de metros cúbicos, só dos 180 nessa faixa, ele fica no pé daquela, nessa parte ali onde retiraram terra para fazer o bloqueio da comporta antiga. Onde vocês podem observar, o local mais próximo foi essa parte aqui. E aí, aqui é um ponto muito visitado pelas pessoas que querem se divertir no fim de semana, no feriado, quando estão em férias, vem aqui ao distrito Engenheiro Avídios. E aqui a prainha, aqui de prainha em termos de profundidade não tem nada, né? Aqui é um dos lugares mais profundos do açude, mas como tem muita areia, aí ficou conhecido como a famosa prainha. Aí eu vou mostrar para vocês um ponto aqui, a visão aqui, fim de semana, sábado à tarde, tem muita gente. E aqui temos a parede que era para ser aqui, a parede tinha sido uma economia muito grande, mas o projetor do projeto do açude, ele preferiu fazer ali, naquela direção, porque aqui a pressão sobre a parede ficaria bem maior, né? Ficaria uma pressão bem maior. E aqui, né, nesse caso aqui, correria mais risco. Ali tá, né, aqui
diminui a pressão entre essas duas serras, a água não chega a ser. A pressão não chega a ser tão forte. Então aqui é o ponto. É um ponto turístico, é um ponto muito requisitado, com a transposição do Rio São Francisco. Até agora, nenhum empresário se pronunciou. Tem pessoas falando com relação à questão de pousada, hotel, ou seja, para passar o fim de semana, para trazer a família. Mas é uma região muito bonita. Pessoalmente aqui, vocês que já conhecem, sabem o que eu estou falando. Olha um restaurante, uma pousada ali em cima, né? A visão. A visão.